I got broads in the land. Used to be in the family. Credit cards in the scams. Getting the licks in the van. Legacies, family. Man, see, look like a pan. Going out like a Montana. Money killers on the hands. Eu perguntei como é que é essa vida de policial aí. Os ladrão não dá muito trabalho. Me dá um teco na cabeça. Vou ganhar, tirou o Herbert? Vocês estão vendo? Tamo em... Opa! O que foi? Aqui na igreja, gente. Tá armado. Ah, vocês estão aonde? Gente, aqui na igreja! Eles vão assaltar! Eles vão assaltar! Alguém vai dar o Ctrl T neles? Manda Ctrl T. Aonde é isso? Ah, velho, vocês logaram lá e me chamaram. Depois de telas. Manda Ctrl T nele, manda Ctrl T. Nossa, como é que a gente vai mandar esse Ctrl T, velho? Logo em cavalo aí, ô Master. Vou logar. Cara, eu tô muito fudido. Eles vão assaltar, mano, no diamante. Espera eles assaltar. Mano, os caras tão... Também, os caras tão cego que ele não viu nem a gente chegando com a viatura aí, mano. Não foi. Muito bocado aqui, se eu me mexer eles vão me ver, mano. Espera eles começarem a atirar, grava. Alguém grava, pelo amor de Deus, eles atirando, senão é RDM pra nós. Seja de terra aéreo e o 900 é pra quem tá correndo, pezão. É um cara de guile e o outro tá. O de guile tá aqui na minha frente, mano. É, eu tô vendo um cara aqui. Ctrl T nele, mano. Manda Ctrl T nele. Deu truco, ladrão. Dá um 900 então pra ver. Eu nem sabia desse código 900, vou mentir pra vocês. Cara, eles estão com um cara de que quer matar nós, coisa, hein? Acho que eles viram, hein? Porque tem um cara mocado aqui na minha frente, ô Castelo. Na minha frente aqui também. Deu truco, ladrão, de novo. Não, você manda contra o teu, cara. Ó, ele tá mirado. Não. Atirou. Atirou? Se ele atirou em você, atirou. O fogo já esse tá é livre. É um assalto. Ele mandou contra o teu, mandaram, né? Contra o teu em ti. Isso. Mandou. Beleza, o fogo tá livre. Pode abater, Castelo. Um já foi. Castelo. Ah, viado, tu morreu pro cara que tava perto do castelo, mano. Uhum. Cadê o outro? Tá onde? Tá atrás do muro aí, de frente do Little Bird. Se tu for pela esquerda, tu pega ele de costa. O Marcos morreu. Mas quem tá aqui comigo ainda? Pra eu não... Ué, morri na frente, cara. Tava na frente do castelo. Jonathan, só me fala aí, Jonathan, se ele continua atrás da igreja. Não, eu não vi, cara. Eu tô atrás de você. Eu tô pegando cover aqui. É você aqui, ô Herbert? Qual que é a gangue aí que matou o... Herbert? Ele tinha dado contra o Tenkei. Do Matos. É. Eu vou pros ausentes lá. Castelo, arruma o cover. Tá me ouvindo, Herbert? Herbert tá bugadão, velho. Você já pode sair aqui de cavalo. Você tirou print do Ctrl T aí, né? Pra depois... ele não chorar. Não, foi uma... Pode ir. Já foi. Boa. Pra onde, Herbert? Só foi esses dois, né? Ó. Boa. Quem tirou print do Ctrl T do cara? Tô preocupado com isso, hein? Foi o... Não. O Mato.
Ágios Dionísio. Você não é aquele perto do aeroporto lá. Se ele der azar, a gente vai chegar na hora. Pigos? Estão assaltando lá de Pigos? Não. Mas eles foram de barco pra Pigos depois da esquina aí. Escapada. Será? Agora. Sim, porque eles fugiram pela porta dos fundos do posto. A porta tava aberta. Não duvido muito, não. Invadimos pro Matagal e estamos na busca dos mirantes aí. Quer ser ela, põe a caminho. Eles vão achar que a gente tá lá dentro da cidade. É eles! Prova da morte? Sim! Boa. Falta um. David, Marcelo e Shark. Foi os três. Não, foi os três. Boa. Aí, vem dar control T, malandro. Acho que aqui tá bom, hein, Castelo? Atrás dessa casa, sim. Ô, capitão, era o senhor que tava com 800 mil, não? Informa aí, fuga de veículo ou andando mesmo? Tô vendo. Aonde? Vê se tu consegue vai podar aí nessa pedra aí. Aqui nessa casa, tá ali naquela casa. Não, tem um no posto e um aqui na casa. Beleza, do lado do posto tem um, Castela, cuidado, Castela. Do lado do posto tem um aí, ó. Ele tem visual de você. Peguei cobertura na casa aqui, peraí. Tá, o cara tá aí nessa casa aí? Não, na outra, da frente. Tô vendo. Boa. Foi mal aí. Essa arma é muito nojenta, tô vendo outra. Pega o da frente, vai. Que a prioridade, o soldado o Nascimento recebeu o control teu, ok? Atenção. Conseguiu? Eu tô de olho nele aqui. Do lado do carro, Castelo, deitado. Tá, tô vendo. Pode atirar. Já foi. Segunda batida. Tá, é Pedro Oficial e 20. Né? Aí aqui é PQRV. Opa! Fala na rádio. Fala na rádio. Eita, tá vindo. Tá vindo. Não, tá vindo. Tá vindo, deixa ela vir. Fala na rádio. Deixa eu vir. Estamos sendo detenidos aqui por um quilim rebelde. Em nossa posição. Atenção, apoio, saída de Telo. Positivo, cabo, a caminho. E a PQT. Positivo, brevidade. Tá vindo? Não tá vindo, não.
Tá vindo não. Eles não vêm, mano. Tá, eles sabem que eles vão tomar ataque. Tá vindo. Tá na igreja ali, nós vamos parar. Tá vendo, de QAP? Tenta trazer isso pra nós. Vamos parar na igreja aqui, eu vou dar sirene, hein? Não. Caramba, eles estão com os caras armados. ESL, eles vão passar aí, hein? Estamos passando pela igreja. O Águia vai fazer supressão de fogo, vai fazer supressão. Continua, não pare. A gente precisa da sirene. Manda ele ligar a sirene. Liga a sirene, Águia. Isso. Já passando. É bom parar ali no posto, viu, Castelo? Ou então aqui na igreja. Calma. Continua indo, que ele tá dando a volta na igreja. Tá dando a volta na igreja aqui, Castelo. Aqui! Aonde? Nossa, mano, esse captura dois aqui, aí. Outro, matei outro. Eita, Esse morreu, mano. Esse morreu feio, esse, viu? Olha aí, galera, com o apoio do Águia. Esse morreu feio, mas até agora a gente tá atirando. Já tem nego lá. Acabei de matar agora o último. Linda base. Olha aí, galera. Operação, velho. É do meu motorista? Ô, foi mal. Fiquem espertos aí na frente que eu vou ligar a sirene. Eu não. Tô morrendo, peraí. Onde é que tá o caminhão? Cadê o caminhão? Peraí, caminhão tá. Tá vindo. Aqui direto. Na frente, tá vindo. Peraí, Castelo, vou descer. Tenta desabilitar. Desceu, tá rendido? Correu. Vai tomar. Correu pra onde? Pro poço. Calma, senhor. Vamos ver se você se viu antes. Rebelde. Matei ele aí, Castelo. Já foi. Caiu. Tá batido. Mano, os caras de vez de se render logo, hein? Olha aí, galera. O cara aqui, a gente ligou a sirene. Ele ia ser evadido do local. Pode ser cavalo de Troia, hein, gente. Cuidado. Mais uma batida aí numa grande operação, hein? Vamos, gente, lá na outra operação. Nossa, velho, uma treta em cima da outra aqui, velho. Em Cabo Herbert. Calma aí, deixa eu ir pra trás, mano. Posto? Paro. Ué, VTR, volta aí, mano. Pegar a recruta, calma. Você vai se reunir com nós aqui? Eu tava com vocês na VTR. Cadê? Ninguém fez a apreensão do caminhão do cara, não? Vambora, a gente vai prender ali. Bora. O que? O cara também? É o que? 5 mil pra ele. Tá fazendo RP com o cara ali. Tá abusando, mas tá fazendo. Olha o cara na contramão ali. Caralho, mas o povo do servidor gosta de jogar na contramão, hein? Ai, que pariu. Vamos pegar ele. Ele deve ser aquele Moon, alguma coisa lá que eu vou fazer RDM.
Ele vai parar o carro, vai matar ele. Quando parar, me avisa. Ele vai parar, ele vai fazer tu passar. Não passa ele não. Caraca, oh, tá agora. Vem aqui agora, Ryan. O que você tá vendo? A porta tá tudo cheia. Ryan, para com essa aí. Explica por que essa merda tá aberta, Ryan. Por que tá aberta? Porque... Pô, a minha sirene tá bugada. Tá ligando de novo. Tá ligando pra mim. Tá rodar o scroll. É, vai parar. Tem que apertar o botão do... Aí, desabilita. Para. Até que pariu, Ryan, eu vou te contar. Já foi. Matou o cara. Eu tô de advertência, mano, por perder VTR de bobeira. Caraca. Castelo, eu já te falei que eu sou seu fã, né, cara? O cara tirou de minigun, cara. Dá tiro pra... Prende o carro dele, vamos sair do local. Tyler Scott Field, só ele. O cara também anda na mão certa e com a luz acesa, né, Ryan? Pra dar esporro nos caras por estar errado. Ele tava com que arma? Nem deu pra ver. Beleza. Ele não saiu do carro? Mais um aí que não obedeceu aí a sirene da viatura. Foi dar fuga aí. Te deu de mal. Ó, o cara tem rosquinha, cara. Calma aí, tamo chegando. Tamo no aeroporto. Tem certeza que só tinha um? Já vou desovar vocês aqui, ó, e vou lá resgatar ele. Certeza eu não tenho, mas eu tenho quase certeza. Bem provável que é só ele. Mas os amigos podem estar vindo. É quase que certo. Eu já vou mandar pra corregedoria, mano. Tenta dar cobertura aí que eu vou fazer o resgate do soldado aqui. Que é sério? RDM ou Brit? Não, RDM. Ah, tá. Não, foi eu mesmo zoando. Ai, Lennox, gritou, acabei de assistir o vídeo, Castela, top demais, velho. Deu range do... Peraí, gente, o cara tá aqui perto de mim. É. Ah lá, ele tá no galpão da frente, branco, tá quase aqui em mim. Eu vi ele abrir a porta. Já foi. Boa, Castela. QRX, que não deve ter só ele aqui não. Ô cabo, marca a VTR aí. Eu coloquei GPS. Coloquei rastreador. Lá da torre, hein? Lá da torre. Não, lá de dentro do... Tá atirando em mim. E dentro do galpão. Um já foi. Corre, recruta. Corre. Águia, tem atirador na torre, Águia. O Águia já marcou essa posição, tem como lá. Na sua frente! Aonde acabou, Herbert? Na minha posição.
Cuidado, Castelo, que o recruta tomou um tiro aí. Lá em cima, naquela torre, ó, tem. Tem gente, mano. Não sei. Tô recuando aqui porque eu tomei tiro, não sei de onde, eu vou. Helicóptero com um na torre, Gunner e Rebelde. Matei um no helicóptero. Boa, boa! Boa! Boa, garoto! Pelo motivo do reset do servidor, o Águia pousou por segurança. Se não tiver o reset, eu vou subir em 10 minutos. Positivo, uma lava precisa de reforço ainda, sim ou não? Negativo, tem o soldado do castelo lá apenas, vai terminar o QRU lá e sair. É. Como aponta o dedo para a pessoa? Sim. Cuidado que o carinha da torre tá spotando, viu, Castela? É, tô ligado. Não deu ninguém ali perto não, cara. Não deu pra me ver ninguém ali perto não. Fiquei conversando com eles pra ver se conseguia ver, mas... Eu vou ter pra ver. Eu tô perto da viatura aqui, mas não tô vendo um segundo atirador não. Chegou um carro do Apex aí, cheio de atirador. Do ladinho do caminhão. Sabe o que é? Cheio de pessoa. Nossa, velho, se esse cara vier pro lado da pista de capa e embora, vai morrer todo mundo. Tô de olho, Castão. Aprende a tua viatura pra tu não perder, mano. Não dá. Tô a 200 metros dela, tô com muita cautela aqui. Deixa eu ver, Tão vindo. Em minha direção. Fogo, Castela, eu quero ver. Nossa, mano. Voltaram, mano. Que merda, velho. Voltaram, mano. Tu atirou? Não. Vieram aqui, pegaram um, eu acho, que tava na torre. E foram embora. Tô vendo. Vai cair todo mundo. Derrubou quantos? Corre, maloqueiro! Um bocado, mano, um bocado. Hã? Terceiro outros? Derrubei, mano, um bocado aqui, mano. Tão no carro ali mirando em mim, mano. Logo no restart, velho. Nem teve restart. Tem um que tá no carro ali. Nossa! Me matou, velho. O que me matou é que tava em alguma torre alta, mano. Eu vou chegando aqui. Muito obrigado aí pelo final de tarde aí do bate-papo. É, abraço. Obrigado, aí. Obrigado, bom serviço aí pro senhor. Qualquer coisa é só chamar o resgate aí, nós estamos dispostos para ajudar vocês. Tá, obrigado. Bom serviço pra você também, uma boa noite aí. Muito obrigado, senhor. Boa noite. Boa noite, senhor. E aí, cidadão, tudo bem? Boa noite. Boa noite.